Opa, galera, aqui no NanoPlay, sejam bem-vindos a mais um episódio de Saga Pokémon! Fala, galera, belezinha com vocês? Aqui é a Caixa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um episódio de Saga Pokémon! Na cidade de Goldenrod, bora lá pegar nosso insígnia! Estamos atrás agora de qual? Da terceira, né? Ou da quarta? Ixi, já perdi as contas! Não acho sei, a gente tá atrás de uma, a gente tá atrás de uma da normal, é, do ginásio normal que tá aqui, ó. É, ó, isso aí. Ó, essa aqui, verdade. Se prepare, galera. Eita. E a K vai fazer algumas missões e agorinha eu retorno. Isso, vou fazer aqui a missão pra ficar de acordo com a Nanda pra gente continuar e ir em busca lá da terceira insígnia da quarta. Bom, galera, eu tenho que mostrar um negócio pra vocês que eu peguei esse Pokémon aqui, ó. O Raikou, ele é um Pokémon lendário. A Nanda me mostrou ele, eu fui lá e peguei. Eu gravei um pedacinho de como eu peguei ele, daí eu vou deixar o pedacinho pra vocês verem. Se eu não me engano, esse daqui foi o que a Nanda pegou quando a gente fez as lutas lá dos lendários. Foi, agora sim, tá tanto que ele é bom. Rapidinha. Então vamos lá, vamos continuar aqui a quest. Deixa eu só ver onde foi que eu parei. Da Júlia! Converse com a Júlia. Conhecer a cidade de... conhece a cidade de Goldenrod? Eu não sei falar isso. Goldenrod, acho que foi assim. É a quinta maior cidade do mundo Pokémon. Lá você encontrará uma treinadora chamada Júlia. Ela poderá ensinar alguns golpes para os seus Pokémons. Não é obrigatório trocar, mas fale com ela para completar a missão. Então nós temos que ir atrás de Júlia. Como a Nanda já tá experiente nessa quest, então vamos lá na Júlia, Nanda. Olha a Júlia aqui! Cadê a Julinha? Eita, eita. Nossa, meu mapa tá demorando a renderizar. Meu também foi um pouquinho, mas... Ah lá, realmente, tá demorando. Tá dando, deve demorando ser... Aonde que é? É aqui? Aqui, ó. Aqui, tá aqui, vendo aqui. Essa plaquinha? Ah, verdade, tem a placa aqui. Casa da Júlia, vamos invadir aqui. Ai, não é essa, né? Ou é o movie? É esse aqui? Converse com a Júlia em Goldenrod. Ah, já foi completa aqui a quest. Olha só, tá assistindo o TV. Vamos assistir. Como é que é? Como é que senta mesmo? Ah, sentei. É com isso. Ah, moleque, vamos assistir aqui, Remain. Cadê? Esse mesmo. Vamos ver aqui então a continuação. Aí deixa eu ver aqui. Ok, converse com a Júlia. Tá, já conversei. Completar com o Matheus. A gente tem que botar lá na saga Pokémon então. Volta lá. Spawn Saga. Foi. Ah, eu tinha colocado outro Spawn, né? Spawn Missão. É missões. Acho que é missões, isso mesmo. Vamos falar com o Matheus. Espero que tenha gostado e aproveitado essa oportunidade para treinar os seus pokémons. Duelo pela bota. Uai. Vamos atrás de uma bota agora. Vem mais rápido, agora você vai poder andar mais rápido. Ah, interessante. Tênis de corrida velhos. Cidade de Goldenrod é o centro da economia da região e de telecomunicações. Tinha uma loja de bicicletas, mas infelizmente o dono parou de vender. Ele está vendendo algumas botas em troca de batalha Pokémon. Vença-o e pegue a minha bota que ele está me devendo. Ô, louco, bicho. Mandou cobrar o cara. Pois é, ele fica levando a gente pra lá e pra cá pra resolver os assuntos dele. Ô, Matheus. Matheus, só... colocando a gente encrenca. Vou te dar TA de novo, Nanda, porque eu acho que eu não marquei spawn aí. Oi, moço. Vim cobrar a bota, cara. Você não paga a bota? Eu tenho o quê? É isso que dá. Aí o Matheus fica fazendo a gente ir pra lá e pra cá. Pois é. Aqui eu vou fazer então uma batalha, né? Isso. Vamos lá. Ah, já tá aqui o Raikou. Antônio. Olá, vendo botas em troca de batalhas pokémons. Bora batalhar? Bora, uai. Raikou, tá. Fight, então vamos começar aqui, vou dar um crush. Nossa, não matou. Ô, louco. Vou dar um Thunder aqui. Thundercats, ho! crush de novo, já que não matou. Tá. Vou dar um Spark agora. Ah, Spark é mais forte. Outro Spark. Vamos matar logo isso aqui, vamos acabar logo esse... Nossa, mano! Que Pokémon forte, hein? Raikou é... Não, o outro que ele tacou. O outro, Charing? Ele tirou quase a metade da vida do Raikou com um hit. Eita. Você é muito bom. Aqui está a sua bota e do seu amigo. Ué, ganhei duas botinhas.
Yeah! Olha aqui, vem cá pra você ver uma coisa. Clica aqui. Olha o que o povo escreveu. Deixa eu ver. Devolve a bota do Matheus, seu feio bobo, malvado da bota. Esse malvado da bota foi eu que escrevi, o restante tava aí. Eu nem tinha visto. Nossa, isso. Eu nem vou escrever nada aqui, porque estou sem criatividade. Volta lá pro Matheus. Tá, então deixa eu voltar aqui. Deixa eu marcar logo um spawn aqui. Olha que lindo o Butterfree aqui. Olha que legal. Que... Ah, voou. Deixa eu marcar um spawn mais aqui. Spawn mais... vou colocar gold. Acho tão fofinho. Vamos para missões agora. Vou falar com o Matheus. Oi, Matheus. Obrigado! Essa bota será fundamental para o que estou fazendo. Converse com Yasmin. Ah, vamos falar com Yasmin. Deixa eu ver o que tem que falar com ela. Pegar a sacola. Chegou o grande momento. Ganhe da líder do ginásio da cidade Golderoid. Ela te dará algumas recompensas e mais uma insígnia para poder participar do torneio. Leve a sua insígnia e do seu parceiro para a Yasmin. Dica para entrar no ginásio. Na entrada do ginásio, na parede do lado direito, vai ter uma cruz de folhas. Atrás dela terá um botão. Não precisa destruir o cenário, corra. Bom, então estou aqui de volta. A gente vai ter que conversar com essa Yasmin, né? E tem essa dica que vamos procurar aqui em volta do ginásio. Onde está essa folha de cruz. E agora eu posso usar minha botinha, ó. Uai, joguei fora, volta aqui, bota. Aí, ó, nossa, mano, papaléguas. Nossa, é bem melhor. Papaléguas dos pokémons. Vamos ver quem corre mais rápido. Vem aqui. Olha lá, ó. Nossa, mano, tô me sentindo The Flash. Uou! Bom, peraí, volta aqui. Pera. Vai. Ó, atrás, encosta na parede. Encostado. Preparar? Avançar? Vou falar. Quando eu falar três, você corre. Tá. Tem um Pokémon na minha frente, vai atrapalhar. Vai não, pode ir. Um, dois, três! Vamos dar um pulinho, será que melhora? Ó, cheguei, hein? Dá aquela derrapada. Olha, é tudo igual. Boa. Agora a gente tem que fazer o quê? A gente tem que... Nossa, aqui? Mas também a comida aqui desce que é beleza, hein? Será que fica... Vai procurando aí em volta. Falou uma cruz de folhas. É. Aqui, né? Tá. Deixa eu ver. Ah, eu deveria ter curado meu Pokémon. Acho que eu vou curar primeiro, hein? Aqui tem. Sendo Pokémon. Aí você cura. Cadê? É aqui? Uma cruz. Cruz. Não! Tá indo. Sendo Pokémon é ali. Então, eu preciso lá curar, deixa eu curar, Rapidex. Aqui? Tem um Taurus, quer ir? Não é aqui! Não é aqui não, meu Deus. É aqui, ó, o Centro Pokémon. Fica, Taurus, vem. Viu? Tá. Ele quer treta. Vai tretar comigo pra você ver. É a morte na certa. Uai, não quero curar. Deixa me curar este Pokémon pra você... Ah, tá, cura. Ok, cura aí, amigo. Pronto. Oh, achei aqui, ó. Tá, tô chegando. Cheguei. Cheguei. Cruz. Aonde? Aqui, onde a gente tava, do lado aqui, ó. Não, sai Pokémon. Não quero, mano. Não encosta nessas plantinhas aqui, não, essas assim, ó. Aí vai ter batalha Pokémon. Tá. É, aqui, ó. Tcharam! A cruz. Não, cruz. E tem? Falou que não é pra destruir aqui. O cenário, tá? Botão. Então, é aqui, ó. Aperta. Sai correndo, corre, tem que ser rápido. Go, nossa, go, mano, go. Por isso que fez da bota. Eita, bagaceira. Vamos. Foi. Nossa. Entra! Vai, consegui! Desative ou não use o mapa para se beneficiar. Ok, não tô olhando pro mapa. Ó, vamos juntas, hein? Acho bom a gente ir juntas. Deixa eu ver. Vamos indo. Aqui não. Glowstone, não. É, o que é isso aqui? Se eu passar em cima, eu morro? Não, isso aqui, ele é tipo... Você tenta ele ir. Ele te repele. Ah, é, ele te repele. Aqui, tá. Ah, ele me repeliu. Mas pra frente. A gente faz andar pra onde ele quer. Ah, tá. Aqui, eu volto. Ah, aqui não tem nada. Ih, não, então... Então vamos aqui, ó. Aí voltamos, tudo de novo. Como... Ah, já sei, já fui pra um outro lugar aqui. Pera, eu tô perdida. Vera. Ai, cadê? Aqui. Foi. Tá. Ah, aqui era pra ter um monte de Pokébola. O pessoal já pegou tudo, a gente foi uma das últimas.
Nos demos mal. Triste. Nos primeiros. Ai, eu tô perdida. Aqui. Ei, vem cá. Tô aqui. Vou ter que voltar, acho que é pro outro lado. Pera. Ai, God. No. Uai, tem lugar escuro aqui. Não, né? Aqui não. Não. Aqui é outro labirinto sem saída. Não sei onde eu tô mais, tô perdida. Labirinto não é comigo. Bem aqui, que... vem cá. Acho que estou em Alagoinha. Aqui. Ai, voltei. Ah, isso. Vem pra cá, vamos pra esquerda agora. Aqui não tem nada também. Aqui, ó, tem um negócio repelindo. Ah, fim. Realmente. Então a gente veio pra cá, ó. Vai pra cá. Esquerda ou direita? Ah, já fui. Ah. Eu pisei sem querer. Ah, tá. A gente vem aqui. Acho que aqui a gente vai voltar. Ah, não. Ali vai pra cá. Então, pra cá. Não, aqui não tem nada. Aqui também não. Ai, meu Deus do céu, Berg. Tá indo só pros lados ruins. Venha me seguir. Ó, acho que é aqui, hein. Aqui, achei. Ah, tá porque eu não quis te seguir. Aqui, vem cá. Aí, vai. Tem um portal aqui. Vai, aê! Um, dois, três e... Fui! Tá rápido. Sim, yeah. A gente vai lutar aqui contra a líder do ginásio normal. Bora. Eu trouxe aqui os pokémons que eu tô tendo. Tô com Charizard e o Raikou aqui. Eu acho que eu vou com eles dois. Vai. Raikou. Vai vencer, Raikou. Whitney. Oi, eu sou a Whitney. Todos estavam treinando Pokémon, então eu entrei nisso também. Você quer batalhar? Cuidado, eu sou boa. Desculpa aí, Whitney. Vamos lá, fight. Vou começar com esse Spark aqui pra ver. Ô, louco, bicho. Já tirou metade da vida. Tá, vou dar um Thunderfang agora. E já era um, né? Agora eu vou contra o leiteiro aqui. O Metamil. Vou dar um... Nossa, uai! Ele recupera vida. E a pessoa se desce pra... Caraca. Pegar leite agora? Nossa, ele é meio fortinho, hein? Vou dar um Thunderfang, bora ver. Nossa, ele quase matou o meu Raikou! Meu Deus, mano. Ele deu um critical. Nossa, tu era bem resistente com fogo. O Raikou é fogo? Não, o Raikou é elétrico, não? Ah, é verdade. Eu vou trocar de Pokémon, vou botar o Charizard aqui, pra ver de qual é. Peguei leite da vaca! Como assim, mano? Nossa, mano, eu acho que eu vou perder essa. Não, faz isso não. Shadow Claw. Uai, não... Olha lá, ele recuperou a vida dele. Deixa eu pensar, o que você poderia usar? Não poderia usar mais nada. Aí, meu Charizard já foi pro brejo. Você tem algum Pokémon tipo lutador? Não tenho, meus Pokémons... Eu tenho o Feral aqui. Feral, acho que é assim que se fala. Ele tá 46. E o Raikou e o... E o Charizard já foi pro saco. Vixi. Tentar com o Feral. Bora. Nossa, mano, já tirou metade da... Lafiro! Vou dar um Feral Attack. Não! Ai, recupera a vida toda, velho. Você tinha que fazer alguma coisa contra ele. Não vai ter como. Morri já com o Feral. Feral, sei lá. Não! Ele matou meu... Ele vai matar meu lendário agora. Vou dar um Reflect pra voltar nele o ataque. Vai. Ataca. Olá, mano. Ah, não. Tá de brinks. Eu quero leite. Olha! A vaca mexe. Olá, morri. Já era esse daqui. Se quiser emprestado, eu te empresto. Vai ter que ser o jeito, né? Porque, pelo amor de Deus, essa vaca é a vaca, mano. Olha, você tem mais um. Ih, não, já era. Já 60. Era, mano. Mil tank é forte. Meu Pokémon tá level, baixo, louca. Velho. Enquanto isso, eu vou tomando leite dela. Nossa, cara, vai. Ó, oh, ela é fraca contra o Meganium. Uai, então aproveita, vai. Meganium, ele também recupera. Oh, usa golpes, Deus. Que recupera. Quais os golpes você tem aí? Não, tá muito difícil. Eu tô usando... Ai, matou. Ah, droga. Já era. Onix. Fight. Ah. Ainda tem Onix. Não, mas tá tudo level bosta, né? Então... Ele é tancador. É, mas morreu também. Tá level 15. Ah, vou dar aqui esse Aero aqui, vai. Olha lá, não, velho. Que Pokémon chato. Ele recupera a vida toda.
Matou. Não, meus Pokémon são muito fortes. Acabou. Tô treinando os meus outros, aí tão forte perdi, pra caramba. Perdi. Oh my god. No. Vou ter que pegar o emprestado com a Nanda. Bom, galera, voltamos aqui. Já peguei o Pokémon com a Nanda. A gente teve que esperar passar um dia aí pra conseguir duelar de novo, né? Porque eu perdi. Fazer o quê? Faz parte. Enfim, eu peguei aqui o Salamence. Isso. Então vamos ver se a gente consegue ganhar dessa vez, né? Não é possível, né? Vamos lá, vamos de novo. Tá, eu não vou ler esse aqui, porque eu já li da Whitney. E vamos então pro você fight. Jogou em já ter jogado o Salamence logo de cara. Ah, eu joguei o Iron. Caraca, tá. Vamos voltar, a gente troca pelo Salamence, não tem problema. Tá, eu troquei aqui. Usa o primeiro golpe da esquerda dele, que é o melhor. Dragon Claw. É o Dragon Claw. Vamos lá. Já era, já baby. Foi, beleza. Não, essa vaquinha aqui, mano. Não, fala assim, ó. Tchau, vaca. Pelo amor de Deus. Ó, vaca chata. A vaca já se foi. Virou meu churrasco. Esse é bom demais. Muito tchau, bom. Baby. Beleza, ganhamos aqui agora o HM Strang, sei lá como se fala isso. A Insignia de Planície e o Hyper Beam. Também é um TM. Me dá. Ah, tá. Foi agora. Obrigada. Tá. Aqui está o Sanchel. Entregue ao Matheus para mim e coloca sua insígnia na sala de insígnias. Agora sim, mano. Agora minha vez. Agora sim. Aí, ó. Cadê minha sacolinha? Aqui. Tá aí, galera. Beleza. Agora bora voltar lá pro Matheus. Toma aqui. Vamos. Uma insígnia minha. Ok. Missões. Spawn. Matheus, querido, toma aqui, seu sátio, viu? Seu saco. Parabéns, terceira insígnia conquistada, faltam mais 5, sei que consegue. Oh, faltam mais 5. Bora lá deixar a nossa... Estamos aí na metade ainda, mas tudo bem. Próximo é pra gente conversar com a Valquíria. Valquíria? Parece o nome de Amazona? Tipo isso mesmo. Cara, cadê? Ah tá, é aqui mesmo. Nossa, tô viajando. Tá. Pessoal, já tá tudo avançado. Gente, o pessoal já pegou 3, 4, 5. 5 e 5, a gente tá no terceiro. Ó, a gente tem que fazer logo. Muito obrigada, galera, todo mundo que apareceu até aqui. Que assistiu, isso, né, falar a verdade. É verdade. Muito obrigada, galera, por todo mundo que assistiu até aqui. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele likezão maroto, compartilha e comenta, porque é muito importante. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para continuar recebendo os meus vídeos. Tomei uma porrada, mano. E deixa aquele likezão gostoso. Oh, nossa, eu subi aqui em cima, hein? Você não pode. Oh, toma essa, eu posso. Foi pra ajudar. Foi graças a mim. Então é isso. Um grande abraço e... Fui! Tchau, galera.